Pessoal, a Sol, a Solana rompeu aqui esse fusoezinho aqui de 46,40 com pico para. chegou a bater 52, 53 aqui, fez uma máxima aqui. Enfim, ela se livrou desse fusoe aqui, que impôs uma certa inflexão aqui e agora não tem nada que separe a Sol dessa última faixa resistencial dela até o all time high em 58 58.38. Eu tenho para mim que a SOL vai romper ou testar o all time high. É mais fácil é fazer tipo um refugo, né, bater ali numa onda impulsiva fazer um refugo e continuar a buscar a faixa de justiça do preço, até porque esse topo aqui tá na memória do mercado, né? Mas a pressão compradora é tão grande e aí levou ela de 58.38 para mínima aqui de 19.11. Então tá na memória do mercado. Mas a pressão compradora é tão grande, não foi por falta de aviso aqui no canal que essas altcoins de altíssima octanagem poderiam facilmente dobrar de preço. Agora, várias já dobraram, né? É, agora a gente está falando de, de triplicar o preço. É, se a BTC permanecesse lateralizada ou rumando para 55 mil dólares. A BTC como tá na sua panela de pressão a 46.248, agora 250, é muito provável que a SOL rompa a, a su, o seu all time high em 52.38, talvez crie um refugo aqui para continuar investigando a sua faixa de justiça do preço na projeção de 26 períodos, ambas as linhas da nuvem de shimoku, superior e inferior agressivamente apontadas para cima, a mesma realidade no histograma do MACD, ambas as linhas também do exponencial curto e longa do MACD, agora escalando para um, dois, três, quatro, cinco, para o sexto quadrante da banda superior da métrica, ou seja, uma, um domínio das forças de compra incrível. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com a análise da Metik, o gás da rede Polygon. Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço!